Desafio Popola Futset. Desafio Popola Futset. Patrocínio Clube das Torcidas. Malte Carioca. Cariocas FC. Agência Peça. Quiosque da Brahma, Menezes Cortes, North Shopping, Shopping Tijuca. Grupo Rian. Food Truck Ritmo Brasil, Barbirato Contabilidade, Atitude Fitness, Look Mídia Exterior, Giante Automecânica, Vimon Acessórios, WA Esportes. Agradecimento Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude e Governo do Estado do Rio de Janeiro.